before you came round, my heart would never be much faster. Before you came round. Eu sou Mel Reis, hoje tenho 30 anos, mas a minha história começou quando eu tinha 17 anos. Sofri um acidente de moto, tive uma fratura exposta de terceiro grau, onde daí vieram várias complicações, eu precisei fazer 30 cirurgias. Eu tive dores todos os dias, fiquei com uma perna mais curta que a outra, meu tornozelo perdi a mobilidade, tive artrose degenerativa, perdi a mobilidade de todos os dedos também. Eu sou bailarina e eu não posso ficar sem dançar, a minha vida é a dança, então eu tive que fazer uma escolha. Ou eu continuava o tratamento novamente, fazia todo esse processo de novo, eu corria o risco de não dar certo mais uma vez, ou então eu simplesmente amputaria a perna. E aí foi a opção e a escolha mais difícil da minha vida, pode ter certeza que não foi nada fácil. E aí foi onde eu conheci a Comfort Pass e eles estão dando todo o suporte, graças a Deus eles estão me ajudando muito. E eu vim começar a andar agora nesse novo ano de 2015 e tem 2 dias. Então eu tô rapidinho, graças a Deus eu tô andando sem muleta, sem nada. Se eu fosse resumir tudo isso numa palavra só, essa reabilitação, seria a palavra confiança, que é o que você tem que ter, porque senão você não consegue se libertar rapidamente dos seus medos.